nossos ouvidos, fechamos os nossos olhos, ó Deus, para entender aquilo que tens falado a cada um de nós. Ó Deus, te suplicamos com misericórdia que o Senhor Amém. Fale conosco. Fala, Deus. Ó Deus, sabemos Fala, que o Deus. Senhor tem mandado a tua mensagem. Ó Deus. E pedimos, ó Deus, que o Senhor Amém. Teu Espírito Santo Amém. Trabalhe no nosso coração. Amém, Jesus. Para te ouvirmos, ó Deus, e te obedecermos. É o que nós te suplicamos, Amém. Ó Deus, humildemente. Amém. Em nome de Jesus. Amém. E amém. Os irmãos podem todos assentar. Louvado e bendito seja o nome de Deus. O Senhor te abençoe, meu irmão, minha irmã. Que cada um aqui nesta noite possa verdadeiramente desejar mais e mais do Senhor. Queridos, há tanto de Deus. O nosso Deus é um Deus maravilhoso. E como Ele deseja que o busquemos cada vez mais e mais. Que o Senhor possa abençoar você, tocar o seu coração, que Deus nos abençoe, que possamos a cada dia ser mais e mais desafiados a buscar, a andar na presença do Senhor nosso Deus. Eu quero convidar você nesse instante a abrir a sua Bíblia no Evangelho de Lucas. Vamos todos abrir as nossas Bíblias. Evangelho de Lucas, capítulo 19. Abra a sua Bíblia. Se você está perto de alguém que não trouxe ou não tem a palavra, compartilhe com esse irmão, esta pessoa, a Bíblia, para que todos possamos ler o texto que servirá de tema à mensagem desta noite. Lucas, capítulo 19, versos 41 a 44. Irmãos, um texto que é impressionante. Esse texto impressiona tanto. Realmente, irmãos queridos, pensar que Jesus um dia andou nessa terra. Vocês já imaginaram, você já parou para pensar, pessoas que tiveram a oportunidade de estar pessoalmente com Jesus. Você às vezes está diante de um pastor ungido, diante de um servo de Deus assim tão abençoado, e você fica com a sua alma tão em festa. Agora imagine, meu irmão, minha irmã, o que seria estar na presença de Jesus, ver Jesus ali diante de você, Jesus conversando com você. O que terá sido essa experiência? E no entanto, meus queridos irmãos, meus queridos amigos, boa parte das pessoas que estiveram com Jesus não deram a mínima para Jesus. Não deram a mínima para Jesus. Alguns voltaram as costas para Jesus. O seu povo não entendeu. A Bíblia diz: veio para o que era seu e os seus não receberam. É impressionante, é impressionante. Às vezes pensamos: Deus, como pode acontecer algo assim? Mas aconteceu. E esse texto que nós vamos ler é um desses textos. Veja, a situação, as circunstâncias foram tais que o próprio Senhor Jesus chorou. Veja o que levou Jesus às lágrimas. Lucas capítulo 19, a partir do verso 41. E quando chegou perto, Jesus está caminhando para Jerusalém. Jerusalém é uma cidade muito especial. Jerusalém, na verdade, ela é capital de três religiões. Jerusalém é algo assim indescritível, e não era diferente para Jesus, uma cidade milenar. Estar em Jerusalém é pensar em tantas e tantas coisas do passado, e naturalmente o Senhor Jesus com ele não foi diferente. E Jesus então está caminhando para Jerusalém, e diz a Bíblia: quando chegou perto e viu a cidade, chorou sobre ela, dizendo: ah, se tu conhecesses ao menos neste dia o que te poderia trazer a paz, mas agora isso está encoberto aos teus olhos, porque dias virão sobre ti em que os teus inimigos te cercarão de trincheiras e te sitiarão e te apertarão de todos os lados e te derribarão a ti e aos teus filhos que dentro de ti estiverem e não deixarão em ti pedra sobre pedra, porque não conheceste o tempo da tua visitação. Querido, Jesus fica tão impactado. Jesus fica tão impressionado com a atitude daquele povo,
que Jesus vai às lágrimas. É como se Jesus dissesse: eu não acredito naquilo que eu estou vendo. Eu não acredito naquilo que eu estou vendo. Quando Jesus chega, ele que veio para o seu povo, ele que veio para salvar o seu povo, a palavra de Deus diz que quando Jesus chega perto, quando ele vê a cidade, Jesus não se contém. Interessante que esse chorou aqui é diferente do chorou lá com Lázaro. No grego as palavras são completamente diferentes. Esse chorar aqui é um pranto audível. É como se Jesus tivesse descontrolado emocionalmente. Ele chora de forma comovente, porque ele vê aquela cidade. Olha o que Jesus diz: ah, se tu conhecesses, ao menos neste dia, o que te poderia trazer a paz, mas agora está encoberto aos teus olhos. E aí Jesus dá uma palavra, palavra terrível: dias virão sobre ti. E esses dias começaram a vir no ano 70, quando Tito, imperador romano, invadiu Jerusalém, a Palestina. Dias virão sobre ti em que os teus inimigos te cercarão, e foram cercados, e foram sitiados, foram apertados, tudo foi derribado, e não deixaram pedra sobre pedra. Por quê? Porque não conheceste o tempo da tua visitação. Queridos, este texto, ele nos revela pelo menos três razões que levaram Jesus a chorar sobre Jerusalém. E eu creio que Jesus continua chorando sobre aqueles que estão na mesma situação desta cidade de Jerusalém. Ao olhar este texto, queridos, eu creio que Jesus não apenas chorou, mas Jesus continua chorando. Ao ver nos nossos dias a mesma situação que ele viu lá em Jerusalém. E a minha pergunta nessa noite é: será que você é uma das pessoas pelas quais Jesus está chorando? Será que Jesus está olhando para você nessa noite e Jesus está chorando por você? Será que Jesus está olhando para você, querido, aí na internet? Porque ele está olhando, eu não posso te ver, mas ele está vendo você. Será que Jesus está chorando? Há pelo menos três razões que levaram Jesus a chorar e que tem levado Jesus a continuar chorando. E é sobre elas que eu quero lhes falar nessa noite. O tema é o choro comovente e triste de Jesus. Irmãos, quando eu procuro me aproximar um pouco desse instante, a minha alma se entristece ao ver a tristeza do Senhor Jesus. Ele chora, ele se comove, as suas entranhas se comovem. Não é um choro por chorar, Jesus chora compulsivamente. E quem sabe, querido, ele está chorando ao ver a sua atitude. Que atitude, pastor? É isso que eu quero compartilhar com você. Jesus chorou e Jesus continua chorando de tristeza ao ver, sabe o que, queridos? A nossa falta de visão espiritual. Isso comoveu o Senhor Jesus. Olha o que o Senhor diz, olha o que o Senhor diz: ah, se tu conhecesses ao menos nesse dia o que te poderia trazer a paz, mas agora isso está encoberto aos teus olhos. Aquele povo não conseguia enxergar quem era Jesus, aquele povo não enxergou quem era a pessoa bendita do Senhor Jesus. E Jesus continua chorando hoje, quando ele vê em mim, em você, a mesma falta de visão espiritual. Queridos, essa falta de visão espiritual que nos torna cegos em relação à pessoa do Senhor Jesus. Abra sua Bíblia em Colossenses 1, versos 14 a 20, e veja o que nos ensina a palavra de Deus. Abra lá a sua Bíblia, Colossenses capítulo 1, versos 14 até o versículo 20. Veja o que diz a Bíblia: ele, Jesus, é a imagem do Deus invisível, o primogênito de toda a criação, pois nele foram criadas todas as coisas, nos céus e na terra,
Todas as coisas foram criadas por Ele e para Ele. Pois foi do agrado de Deus que nele habitasse toda a plenitude e por meio dele reconciliasse consigo todas as coisas, tanto as que estão na terra quanto as que estão nos céus, estabelecendo a paz pelo seu sangue derramado na cruz. Queridos, foi isto que aquele povo não conseguiu enxergar, e é esta verdade que em nossos dias não estamos enxergando, a verdade maravilhosa de que Jesus é Deus sustentador, a verdade maravilhosa que Jesus é Deus reconciliador. Os homens, as pessoas, o mundo, a sociedade ao nosso redor não enxerga a pessoa bendita do Senhor Jesus, e Jesus chora: ah, se vocês soubessem quem eu sou. Ah, Jerusalém, se vocês soubessem, pelo menos hoje, quem eu sou. Mas isso está vedado, vocês estão cegos, vocês se deixaram cegar. E meus queridos irmãos, vivemos hoje numa sociedade cega espiritualmente, que não consegue mais enxergar quem é a pessoa de Jesus. A Bíblia diz que Jesus Cristo é o Deus Criador, é o Deus Sustentador. A palavra do Senhor diz que todas as coisas foram criadas por Ele, todas as coisas foram criadas para Ele. Querido, Jesus é a razão da criação, é a razão da criação. Você sabia que tudo que está sendo hoje pesquisado em todos os laboratórios de ponta do mundo, tudo que está sendo pesquisado agora, nesse instante, em todos os laboratórios de ponta do mundo, foi criado por Jesus e é para a glória de Jesus? Essa é a razão de tudo, irmãos. Essa é a razão de ser da existência humana, a razão de ser da ciência, de tudo que existe, é Jesus. Ele é o Deus Criador, Ele é o Deus Sustentador. Ali estava Jesus chorando: vocês não sabem quem eu sou. E aquelas pessoas simplesmente colocaram Jesus de lado, porque não podiam enxergar em Jesus o Deus Sustentador, o Deus que desce a esse mundo, o Deus que vem tabernacular entre nós, o Deus que vem reconciliar o homem com Deus. É através de Jesus que essa reconciliação se dá. Ali estava Jesus para reconciliar o povo com Deus, ali está Jesus vindo a esse mundo, e ninguém enxerga em Jesus a pessoa bendita que Ele é, e Jesus chora. Querido, será que você tem enxergado quem é Jesus? Será que você tem enxergado a pessoa de Jesus? Será que você conhece a Jesus? Será que você já entregou a sua vida a Jesus? Será que você é mais um daqueles que Jesus está chorando porque não enxergam a pessoa bendita e divina que Ele é? Jesus Cristo é Deus. Jesus Cristo estava com Deus. Jesus Cristo foi o agente da criação. Todas as coisas foram criadas por Ele e para Ele. Tudo foi criado por Ele e para Ele. Você foi criado por Ele e para Ele. Você foi criado por Ele e para Ele. A sua inteligência foi criada por Ele e para Ele. E a menos que a sua inteligência esteja nele, ela se torna nula e ela será a desgraça da sua vida. Você foi criado por Ele, para Ele. A razão da sua vida é Ele, e fora dEle não há razão para viver. Irmãos, eu não sei, eu gostaria de ser um otimista, mas eu não posso ser otimista quando eu vejo um mundo que cada vez menos enxerga Jesus. Jesus está se esmaecendo diante da visão do mundo em nosso redor. As pessoas cada vez mais estão perdendo a nitidez. Elas estão, Jesus está se afastando, afastando. Irmãos, à medida em que Jesus vai se afastando, é o caos. É o caos. Jovens, vocês precisam levar Jesus para os jovens, porque é o caos. O que é que vai acontecer com essa turma? Eles vão mergulhar no crack, eles vão mergulhar na prostituição, eles vão acabar com a vida deles. Não tem jeito.
eles vão se lançar nos braços do inimigo, não tem jeito. Nós fomos criados por Jesus e para Jesus. A nossa vida só tem sentido em Jesus. Querido, você que está aqui nessa noite, você aí na internet, a sua vida sem Jesus não tem sentido nenhum. E você sabe perfeitamente disso. A sua vida sem Jesus não tem sentido. A vida sem Jesus não tem sentido. Fomos criados por Ele, para Ele. Você foi criada por Ele, para Ele. Eu fui criado por Ele, para Ele. E a menos que nossa vida esteja nele, nós o enxerguemos, e nós o louvemos, e nós o glorifiquemos, e nós vivamos para a glória do Seu nome, e nós o enxerguemos, a nossa vida não tem valor nenhum. A nossa vida não tem valor. Irmãos, o que esperar de uma sociedade que não está enxergando Jesus? Abram seus olhos, vocês que são do Senhor, abram seus olhos. O que esperar? O que esperar? Irmãos, é por isso que a Bíblia diz: olha, a gente vai ter que jogar por terra, tem que deixar para lá o ficar rico, a gente tem que colocar de lado alguns sonhos para ganhar vidas para o Senhor Jesus Cristo. É urgente ganharmos vidas para Jesus, porque uma vida sem Jesus é uma vida condenada ao nada, porque Ele é o Deus Criador, é o Deus Sustentador, é o Deus Reconciliador. Fora de Jesus nós estamos perdidos, e foi isso que Jesus falou para Jerusalém. Mas Jesus chorou. Ele chorou ao ver a falta de visão espiritual que nos torna cegos em relação à obra de Jesus. Abra a sua Bíblia lá em Romanos 5, 6 e 8. Jesus chora. Ah, se vocês soubessem. Ah, se vocês entendessem. Ah, se vocês conhecessem, pelo menos neste dia. Mas isso está encoberto aos olhos de vocês. Romanos 5, 6 e 8 diz: de fato, no devido tempo, quando éramos fracos, Cristo morreu pelos ímpios. Mas Deus demonstra o seu amor por nós. Cristo morreu em nosso favor, quando ainda éramos pecadores. Como agora fomos justificados por seu sangue, muito mais ainda por meio dele seremos salvos da ira de Deus. Cristo morreu em nosso favor, quando ainda éramos pecadores. Como agora fomos justificados por seu sangue, muito mais ainda por meio dele seremos salvos da ira de Deus. Queridos, não temos enxergado, as pessoas não têm enxergado a obra de justificação no sangue de Jesus. A justificação é Deus nos tornar justos aos seus olhos, por causa da obra que Cristo Jesus fez e realizou na cruz do Calvário por mim. Eu estava perdido no meu pecado, mas Jesus derramou o seu sangue, e agora Deus aplica a mim a justiça de Cristo Jesus, porque eu o recebi, porque eu o aceitei, e agora eu sou justo aos olhos de Deus. Não é por obras, não é por boas obras, não é por ser bonzinho, não é por ser evangélico, não é por ser protestante, não é por ser batista, é porque eu fui justificado pelo sangue de Jesus. É isto que me torna justo aos olhos de Deus. Não é nenhum ato de bondade que eu tenha feito, não é nada que eu possa vir a fazer, não é porque eu sou evangélico, crente, ou seja o que for, é porque eu sou justificado pelo sangue de Jesus. Eu creio que aquele sangue foi derramado por mim, eu creio que aquele sangue pagou o preço do meu pecado, eu creio que aquele sangue me lava, eu me aproprio daquele sangue, eu recebo na minha vida. E quando Deus vê isso acontecer dentro de mim, Deus me declara justo aos olhos dele, para a honra e glória do seu nome. É isso que é justificação. Por isso, queridos, não é por obras, não é por nada que possamos fazer, não há nada que nos torne justos aos olhos de Deus. Não há nada que nos torne justos aos olhos de Deus, a não ser o sangue de Cristo Jesus. Mas a obra de Cristo é uma obra de salvação. O Senhor me salva, o Senhor me livra, o Senhor me dá uma nova vida, o Senhor me livra, diz o texto sagrado, que Ele nos livra e nos salva da ira de Deus. Seremos salvos
da ira de Deus. Irmãos, Deus continua irado em relação ao pecado. E é muito interessante você entender essas duas facetas de Deus. A justiça de Deus leva Deus a se irar contra o pecado, mas o amor de Deus é tão grande que o levou a mandar Jesus Cristo. Jesus Cristo vem ao mundo por causa do amor de Deus. E agora, quando nós aceitamos a Cristo Jesus, o amor de Deus por mim, eu sou salvo da ira de Deus, o Senhor me torna justo, eu sou uma nova criatura para a honra e glória de Deus. É isso que Jesus quer fazer na vida de todo ser humano. E Jesus chora porque aquele povo rejeitou, aquele povo não quis, aquele povo não teve visão espiritual, aquele povo viu Jesus, aquele povo ouviu Jesus, aquele povo acompanhou Jesus, mas aquele povo não enxergou, aquele povo estava cego em relação à pessoa, em relação à obra do Senhor Jesus Cristo. Será que há alguém aqui nessa noite que está cego em relação à pessoa, em relação à obra de Jesus? Será que alguém aí na internet, algum de vocês, queridos, algum de vocês ainda é cego, ainda persiste na cegueira nessa noite? Peça ao Senhor: Deus, abra meus olhos, Senhor, abra meus olhos para que eu possa enxergar a pessoa bendita do Senhor Jesus. E quando os nossos olhos se abrem, e quando nós enxergamos a pessoa, a obra de Jesus, a nossa vida é transformada. Oh, glória! Há uma nova vida, uma nova realidade, tudo se faz novo, as coisas velhas já passaram, eis que tudo se faz novo, a vida se inicia. Por isso a Bíblia diz: novo nascimento. Você nasceu um dia de seu pai e sua mãe, agora você precisa nascer em Cristo Jesus. Até agora, até ao nosso encontro com Jesus, a gente está caminhando para a morte. Quando nos convertemos a Jesus, passamos a caminhar para a vida. Por isso, nessa noite, você é convidado a passar da morte para a vida, na pessoa bendita do Senhor Jesus Cristo. Mas, queridos, o Senhor, Jesus chora lá em Jerusalém. Você pode acompanhar Jesus? Você está do lado de Jesus? Você está ouvindo Jesus chorar? Você está percebendo? Jesus está chorando. O choro audível. Jesus está chorando compulsivamente. Você está ouvindo? Só que não é mais por Jerusalém, é por você. Por mim, é. Ele está chorando por você. Um dia eu entendi que Jesus estava chorando por mim. E eu recebi. Jesus chorou. Jesus continua chorando. Sabe por quê? Ao ver a nossa falta de proteção espiritual. Olha o que Jesus diz. Isso é tão sério. Porque dias virão sobre ti, em que teus inimigos te cercarão de trincheiras, e te sitiarão, e te apertarão de todos os lados, e te derribarão a ti e aos teus filhos, que dentro de ti estiveram, e não deixarão em ti pedra sobre pedra, porque não conheceste o tempo da tua visitação. Sabe o que Jesus está dizendo a Jerusalém? Vocês estão me rejeitando. Vocês vão ficar sem proteção espiritual. O que eu vou dizer agora é muito sério. E eu peço que você preste atenção. É uma das coisas mais sérias da sua vida. É uma das coisas mais sérias da vida de um homem e da vida de uma mulher. Uma vida sem Jesus, uma pessoa sem Jesus, ela fica vulnerável aos ataques do inimigo. Abra a sua Bíblia em João capítulo 10, versos 7 a 10, e veja o que diz a palavra de Deus. Abra a sua Bíblia lá em João capítulo 10, versos 7 até o versículo 10. Tornou, pois, Jesus a dizer-lhes: em verdade vos digo que eu sou a porta das ovelhas. Todos quantos vieram antes de mim são ladrões e salteadores, mas as ovelhas não os ouviram. Eu sou a porta. Se alguém entrar por mim, salvar-se-á, e entrará, e sairá, e achará pastagens. O ladrão não vem senão para roubar, matar e destruir. Eu vim para que tenham vida
e a tenham com abundância. Jesus chora. Jesus chora, porque Jesus sabia, Jesus conhecia o poder do inimigo. Jesus está chorando porque ele sabe a ação, o poder do inimigo sobre as nossas vidas. Queridos, a pessoa sem Jesus, e é isso que leva o Senhor a chorar, e é isso que deveria levar a igreja a chorar. Nós deveríamos viver chorando, porque a pessoa sem Jesus, ela vive sendo roubada pelo inimigo. Ela vive sendo roubada. A pessoa sem Jesus é uma pessoa roubada. O inimigo vai roubando, vai saqueando. A vida sem Jesus é uma vida em que as pessoas estão sendo saqueadas. O que mais nos impressiona ver é isso: o inimigo saqueando, saqueando pessoas, saqueando casamento, saqueando família, saqueando lar, saqueando a sociedade. O inimigo vai saqueando. Irmãos, nunca foi plano de Deus que houvesse miséria no mundo. Essa miséria que existe no mundo, essa diferença social que existe no mundo, isso é roubo, é roubo. E o inimigo usa as pessoas para roubar. A pessoa sem Jesus, ela vive sendo destruída pelo inimigo. E quando Jesus olha, e quando Jesus vê, ele está no monte, ele está descendo provavelmente o Monte das Oliveiras, e ele olha toda aquela região. E quando Jesus olha, ele chora, porque Jesus está vendo lá adiante, nos anos 70, Jesus está vendo as tropas romanas descendo, Jesus está vendo o alarido, a gritaria, Jesus está vendo a destruição, Jesus está vendo o saque, Jesus está vendo os incêndios, Jesus está vendo o roubo, Jesus está vendo que não fica pedra sobre pedra, não fica pedra sobre pedra na família que não enxerga e não tem a proteção de Jesus, não fica pedra sobre pedra, é um arraso, é roubo, é destruição, é saque. Quem sabe, querido, você aqui nessa noite, o inimigo está saqueando a sua vida, está roubando você, está destruindo você, a sua vida vai de mal a pior, porque você não tem a proteção espiritual de Jesus, você não tem a proteção. Jesus certa vez falou inclusive dizendo: ah, Jerusalém, quantas vezes eu quis reunir vocês debaixo de mim, como a galinha faz com os seus pintainhos, mas vocês não quiseram. Vocês não quiseram. Quantas vezes eu quis proteger vocês, eu quis colocar vocês debaixo da minha proteção, meus queridos. Vocês estão olhando para mim? Viver sem Jesus é o maior risco que existe. Não saia daqui sem Jesus, porque viver sem Jesus é enfrentar o maior risco. O maior risco não é a bolsa cair, não. Ainda que a bolsa caia, as pessoas podem ficar pobres. Mas a pessoa sem Jesus, ela é saqueada, ela é roubada. Olha para você. Olha o que o reino das trevas tem roubado de você. Olha o que o inimigo tem feito da sua vida. Olha o que o inimigo tem feito na sua vida. Olha quanto saque tem acontecido, quanto roubo. Você tem sido roubado, tem saqueado. A gente às vezes olha lá e vê lá, ministro fulano roubou, e a gente diz, esse camarada tem que ser preso. Mas você esquece que você está sendo muito mais roubado. Você está oferecendo a sua vida ao inimigo para te roubar, para ele te saquear, para ele te destruir. A sua vida não tem pedra sobre pedra. Você não consegue ir adiante, você sobe 2 degraus e desce 3, as coisas não andam, não fluem, elas não acontecem, e você pensa, meu Deus, o que é que há comigo, o que é que há de errado, o que é que há? O que há é que você não tem a proteção de Jesus, você não está enxergando a pessoa de Jesus, e fora da proteção de Jesus, nós estamos sendo roubados o tempo todo. Não tem proteção, não tem proteção. Se eu não tiver debaixo da proteção do sangue de Cristo, eu vou ser roubado, eu vou ser saqueado. Irmãos, eu estou cansado de ver chegarem pessoas no gabinete pastoral, pessoas com 50, 60 anos, e dizerem: a vida passou, e o meu histórico de vida, eu fui roubado, eu fui saqueado, eu fui destruído. Porque você não esteve debaixo da proteção do Senhor.
Ah, Jerusalém, Jesus chora. Vocês entendem o choro de Jesus agora? Vocês entendem como Jesus chorava? Porque Jesus estava vendo, ele está vendo, ele está olhando para você, está chorando. Sabe por quê? Porque ele está vendo isso acontecendo em você. Você, casalzinho jovem, se casou há pouco tempo, com tantos sonhos, mas sem Jesus, querido, esses sonhos vão ser roubados. Você vai ser saqueado. Você vai ser saqueado. Vocês jovens, vocês adolescentes, o Senhor está olhando para você e está chorando, sabe por quê? Vocês têm sonhos lindos, vocês têm potencial tremendo e maravilhoso, mas sabe, sem Jesus, o Senhor já está vendo lá na frente o inimigo acabando com a vida de vocês. O Senhor tem uma esposa linda, o Senhor tem um marido lindo, o Senhor tem um casamento maravilhoso, o Senhor tem uma família maravilhosa. Mas cadê? A gente vai pelos caminhos tortuosos e tortos. A gente faz tudo errado porque a gente entrega a vida por reino das trevas. E ele nos destrói e nos saqueia. Nessa noite o Senhor quer proteger você. Nessa noite Deus quer fazer uma obra na sua vida. Nessa noite o Senhor quer trazer uma proteção de fogo do sangue de Cristo Jesus. E contra ela nada pode acontecer. Nada pode acontecer. Uma vez alguém chegou, já contei isso para os irmãos, alguém chegou, um crente, todo assim, meio apavorado, disse, pois é, pastor, disseram que fizeram um negócio, enterraram uma cabeça no cemitério, fizeram não sei o que lá para mim, foi falando, e eu digo, acabou o trabalho que fizeram para você, não tem mais isso, tem mais aquilo, quanto trabalho, botaram sal grosso, botou não sei o que, acabou o trabalho, acabou, eu disse, fizeram um outro trabalho para você, a pessoa abriu o olhão e disse, ih, esse pastor também é, não, é que fizeram o mesmo trabalho para você. Você sabia que foi trabalho para você? Trabalho de sangue foi feito por você na cruz do Calvário, pelo Senhor Jesus. Eu quero que você saiba nessa noite, o diabo não derramou sangue por ninguém. O diabo manda derramar o sangue de animal e sei lá de quem, mas Jesus Cristo Nazaré derramou o seu próprio sangue. Por isso a obra de Cristo no Calvário, ela destrói toda a obra do reino das trevas e ela protege tudo e todos. Então quando chegar para você e disser, esse negócio fizeram para você, botaram o seu nome na boca do sapo, não sei o quê, e você diz, também fizeram um trabalho para mim. É mesmo, fizeram outro trabalho para mim. Aonde? Na cruz do Calvário. Jesus derramou o seu sangue, e o sangue de Jesus tem poder, e o inimigo foi derrotado naquela cruz, e o reino das trevas foi derrotado, e eu sou vitorioso em nome de Jesus. Eu estou protegido pela graça, pelo sangue do Senhor Jesus Cristo. O Senhor quer proteger você. Irmãos, Jesus chorou. Você está ouvindo o choro de Jesus? Jesus chorou. A falta de proteção que nos torna vulneráveis ao engano do inimigo. Abra a sua Bíblia lá em 2 Tessalonicenses 2, 8 a 10. E veja o que diz lá a palavra de Deus. 2 Tessalonicenses, capítulo 2, versículos 8 a 10. Então será revelado o perverso, a quem o Senhor Jesus matará com o sopro da sua boca e destruirá pela manifestação da sua vinda. A vinda desse perverso é segundo a ação de Satanás, com todo o poder, com sinais e com maravilhas enganadoras. Ele fará uso de todas as formas de engano, da injustiça para os que estão perecendo, porquanto rejeitaram o amor à verdade que os poderia salvar. A pessoa sem Cristo, irmãos, ela vai ser enganada. A pessoa sem Jesus, ela é vulnerável aos ensinamentos heréticos, às doutrinas erradas. A pessoa sem Cristo, ela é vulnerável ao engano. A Bíblia diz que a pessoa sem Jesus é vulnerável às maravilhas enganadoras. Esse texto está falando da vinda do anticristo.
Aquele que imitará Jesus, mas é enganador. Maravilhas enganadoras. Jesus olha, Jesus chora, Jesus está chorando, porque Ele está vendo que você vai ser enganado. Ele está vendo que você vai seguir ensinamentos errados e heréticos. Os irmãos estão vendo aí na mídia, a cada domingo, tudo o que está acontecendo aí. Quanta coisa errada, quanto engano, quanto ensinamento que não está na palavra de Deus, que não está na palavra de Deus. O Senhor está chorando, o Senhor Jesus está chorando pelos evangélicos enganados, pelos evangélicos que estão aí seguindo ensinamentos errados, que não estão na palavra de Deus, e que depois descobrem que foram enganados, e que depois se revoltam contra não sei o que, porque não estão debaixo da proteção do Senhor Jesus Cristo. Maravilhas enganadoras, meu irmão, minha irmã, meu amigo, cuidado com essas maravilhas enganadoras. Parece milagre, vai acontecer, você vai ser curado. Eu quero dizer a você, só Jesus cura. Fora de Jesus não há cura, é enganação. Fora de Jesus não há cura, é enganação. Só Jesus cura, só Deus tem o poder de curar, porque só Deus nos criou, só Deus tem poder, porque na verdade a doença é uma desintegração fruto do pecado, e só o Senhor nosso Deus nos torna de novo íntegros e curados. Não há cura fora da pessoa bendita do Senhor Jesus. Então quando vocês virem curandeiros, não vão, porque isso não vem de Deus, e na verdade o que você estará é abrindo uma brecha para que o inimigo entre na sua vida e destrua você. Certifique-se se aquilo vem de Deus, se o Espírito é de Deus, se é o Espírito de Jesus que está ali, ou se é o Espírito do Anticristo. Meu irmão, meu amigo, não se deixe enganar. Jesus está chorando, o que Jesus está vendo, a perseguição que virá, e Jesus chora por ver o seu povo que vai ser levado pelo engano. Homens que trarão mensagens enganadoras, farão maravilhas, e as pessoas ficarão deslumbradas e correrão atrás, e é tudo engano, é tudo mentira, é tudo engano, é tudo mentira. Querido, será que você está seguindo o caminho do engano e da mentira? Será que você está seguindo doutrinas que não estão na Bíblia? Será que você está agindo de acordo com doutrinas, ensinamentos que não estão na palavra de Deus? Irmãos, há tanta coisa acontecendo aí que a gente olha e diz, meu Deus, de onde é que isso está surgindo? E as pessoas correm atrás. As pessoas correm atrás. Nós temos aqui na quarta-feira a quarta da teologia da doutrina. Vocês pensam que o povo vem? Não vem. Mas se nós fizéssemos a quarta-feira do milagre, essa igreja se encheria. Quarta-feira do milagre. Se eu trouxesse aqui curandeiro para curar todo mundo, não ia caber gente aqui. Mas se nós ensinarmos Bíblia, se nós abrirmos a palavra, irmãos, nós fugimos da palavra. Nós fugimos da palavra de Deus. Nós queremos, na verdade, é outra coisa. E sabe, o anticristo, ele vai ser o maior estrategista de marketing que já pisou nessa terra. Ele vai dar às pessoas aquilo que elas querem. Ele vai dar ao povo aquilo que ele quer. Você sabe como é que um político se elege? Ele faz uma pesquisa. E ele manda pesquisar o que é que a juventude carioca quer. Aí ele coloca no programa de governo. A juventude carioca quer funk. Ele diz, eu vou criar baile funk em toda a região do negócio. E o povo vota. Se dá aquilo. Agora, se vem um governante e diz, eu vou dar aquilo que vocês precisam, ninguém vai votar nele. Nós queremos ser enganados. Nós gostamos de ser enganados. Nós pedimos para ser enganados. E nós estamos sendo enganados, ensinamentos errados. Mas pastor, aquele pastor, ele é tão carismático, eu sei, mas ele é tão diferente, sabe? Ele tem um gingado, pastor do céu, é um negócio, eu sei disso, você ainda não viu nada, do que vai acontecer, para enganar,
para enganar. O que é que a Bíblia diz a respeito de Jesus? Nenhuma beleza víamos para que o desejássemos. Era o homem de dores. Era o homem de dores. Para Jesus ser preso, Judas teve que dar um beijo. Porque se não desse beijo, ninguém iria identificar Jesus. Jesus era comum, era pessoa comum. Não havia diferença nenhuma em Jesus. Não, mas nós não gostamos de coisa comum. Nós gostamos de coisa diferente. Nós gostamos de coisa diferente. Se vem alguém que prega a Bíblia, a gente não gosta. Mas se vem alguém que prega aquilo que a gente quer ouvir, a gente vibra, a gente vibra, a gente vibra. Se fizer então umas maravilhazinhas enganadoras, melhor ainda. É gostoso demais. Como o povo gosta de ser enganado e como é fácil enganar o povo. O inimigo sabe disso, Jesus também. E por isso Jesus está chorando. Será que você está vivendo num caminho enganado? Será que você está no engano? Olha, não é Deus, mas fala de Deus, eu sei. Mas a Bíblia diz assim: crês tu que há um só Deus? Os demônios também creem. Ué? Ah, é? É. Os demônios também creem e estremecem. Os demônios também creem. Os demônios falavam com Jesus: ah, tu és o Cristo, vieste antes do tempo. Eles conhecem o Senhor. Será que você está sendo enganado? Nessa noite, meu querido, que você possa pedir a Jesus essa proteção espiritual, para que você possa sair daqui protegido pelo sangue de Jesus, e para que o reino das trevas não tenha poder sobre a sua vida, e você viva uma vida para a glória de Deus. Mas olha, Jesus chorou, e ele continua chorando. Você está ouvindo o choro de Jesus? Vê se você ouve. Ele está chorando e chorando, mas agora não mais. Não mais por Jerusalém. Eu estou chorando por você. Você sabia que Jesus está chorando por você? Jesus está chorando por você. Sabe por quê, querido? Sabe por quê que ele está chorando? Pela nossa falta de percepção espiritual. Ah, se tu conhecesse ao menos neste dia quem é aquele que aqui está. A falta de percepção espiritual. Ah, se vocês pelo menos hoje pudessem entender quem é a pessoa do Senhor Jesus. Irmãos, nós não estamos discernindo, aqueles não discerniram o tempo em que nós vivemos. Abra a sua Bíblia em 2 Coríntios 6:2. 2 Coríntios 6:2. Veja o que diz lá a palavra de Deus. Pois ele diz: eu ouvi no tempo favorável e o socorri no dia da salvação. Digo-lhes que agora é o tempo favorável, agora é o dia da salvação. Irmãos, Jerusalém não percebeu, não discerniu o tempo que eles estavam vivendo, e nós não estamos discernindo o tempo que nós estamos vivendo. Nós estamos vivendo o tempo da graça. Nós estamos vivendo o tempo favorável da misericórdia de Deus. Esse tempo vai acabar, esse tempo vai se escoar. Irmãos, nós estamos vivendo o tempo da graça. Nós estamos vivendo o tempo da misericórdia. Esse tempo que nós vivemos hoje, desde que Jesus veio a esse mundo, esse tempo, 2000 anos passados, é tempo de graça, é tempo de misericórdia, é tempo de ouvir a mensagem, é tempo de conversão. Precisamos entender que Deus está nos dando tempo para aceitá-lo. Entenda o tempo do ponto de vista espiritual. É tempo de graça, é tempo em que Deus está chamando o seu povo, é tempo em que Deus está tendo misericórdia, esperando que mais e mais se convertam. A sua vinda aqui nessa noite, entenda a razão da sua vinda, entenda o tempo da sua vinda. Você está aqui porque Deus está lhe dando a oportunidade de você se converter ao Senhor Jesus Cristo. Este é tempo de salvação. O tempo que o mundo está vivendo hoje é um tempo de graça, é um tempo de misericórdia. Esse tempo vai acabar quando a igreja for levada.
Esse tempo de graça vai acabar um dia, queridos. Eu não sei quando, mas esse tempo vai acabar quando a igreja for arrebatada e não haverá mais a graça, não haverá mais misericórdia. Por isso é tempo de entregar a vida a Jesus. Hoje é o dia aceitável. Por isso é tempo da igreja pregar. É tempo de você ser missionário disfarçado da sua profissão. É tempo de você levar a mensagem de Jesus. Nós precisamos entender o tempo. Ah, se vocês soubessem, pelo menos nesse dia, a oportunidade. Mas vocês não perceberam. Irmãos, não é triste? Lá está Jerusalém. Um dia comum. E Jerusalém não sabia que lá no cimo da montanha tinha um homem. Aquele homem estava olhando. Aquele homem estava chorando. Porque eu sabia que o tempo da oportunidade ia acabar. E quando o tempo da oportunidade acabasse, os exércitos romanos viriam. E não ficaria pedra sobre pedra. Quantas oportunidades você já teve para entregar sua vida a Jesus? Quantas oportunidades? O que você fez com a oportunidade? Você deixou para depois. Você procrastinou. Você disse, não, depois eu vou pensar sobre isso. Não, ainda não é o tempo. Ainda não é o tempo. O tempo está passando. O tempo está se escoando. Há um hino que diz, meu amigo, hoje tu tens a escolha. Vida ou morte, qual vais aceitar? Amanhã pode ser muito tarde. Hoje Cristo te quer libertar. Precisamos entender o tempo. Irmãos, os povos, as nações estão brincando com Jesus. Estão brincando com Jesus. Estão brincando com Jesus. Não estão entendendo o tempo. Não estão discernindo o tempo. Não estão percebendo o que está acontecendo. Nossos governantes não têm nenhuma visão espiritual. Infelizmente, a impressão que eu tenho é que os crentes também não têm visão nenhuma, porque parece que os crentes também só andam atrás, é do din-din, está tudo o mundo atrás de não sei o que lá, meus irmãos. Meu Deus do céu, eu se tivesse uma entrevista com a presidente, se eu tivesse com alguém, eu só ia falar de Jesus. Eu sei que esse pessoal liga, e eu já tive essa experiência. Quando você está diante de um político, e eu sei, pois não, pastor, o que é que o senhor deseja? Nada. Quero orar por você. É muito engraçado. Você liga para um político, alguém, pois não, pastor, estamos aqui à disposição, o gabinete à disposição. O que é que o senhor deseja? Orar com o senhor. E mais do que orar, perguntar, está roubando demais? Para. Para de roubar, porque isso não agrada ao Senhor. Para. Irmãos, está faltando isso. Parece que está todo mundo querendo o quê, meu Deus do céu? Está na hora de chegar e dizer, olha, não é por aí, o tempo está acabando. Presidente, o tempo está acabando. E nós vamos caminhar para uma bancarrota violentíssima. Porque nós estamos acabando com tudo. O tempo está acabando. O tempo está acabando. Nós precisamos nos levantar. Nós precisamos dizer a essas pessoas que estão lá, olha meu amigo, para de encher as burras, dinheiro, para com isso, é tempo de graça, é tempo de salvação, é tempo de entregar a vida a Deus, é tempo ainda de salvar, ainda há oportunidade, porque um dia essa oportunidade não existirá mais. Jesus chorou, você está ouvindo o choro de Jesus? Porque nós não discernimos a oportunidade que temos. Abra lá em 2 Pedro, capítulo 2, capítulo 3, versos 9 e 10. Nós estamos encerrando. 2 Pedro 3, 9 e 10. Não retarda o Senhor a sua promessa, como alguns a julgam demorada. Pelo contrário, Ele é longânimo para convosco, não querendo que nenhum pereça, senão que todos cheguem ao arrependimento. Virá, entretanto, como ladrão, o dia do Senhor, no qual os céus passarão com estrepitoso estrondo,
e os elementos se desfarão abrasados. Também a terra e as obras que nela existem serão atingidos. Igreja, alguém precisa pregar, começar a pregar essa palavra, vocês não acham? Alguém precisa começar a pregar essa palavra, gente. Alguém precisa começar a dizer, olha, o Senhor, a vinda do Senhor está aí. É que o Senhor é longânimo. É que o Senhor deseja, não deseja que ninguém se perca. Mas olha, o tempo está andando. O relógio marca. O tempo está correndo. A expectativa de Deus não é que os homens se enriqueçam cada vez mais. A expectativa de Deus não é que nós criemos cada vez mais tesouros, é que as pessoas cheguem ao arrependimento. Mas olha, a Bíblia diz, virá, entretanto, como ladrão, o dia do Senhor, no qual os céus passarão com estrepitoso estrondo, e os elementos se desfarão abrasados. A terra e as obras que nela existem serão atingidas. Isso vai acontecer. Isso vai acontecer, gente. Está escrito na palavra de Deus. Está escrito na Bíblia. Isso vai acontecer. Nós estamos caminhando nessa direção. E nós não estamos percebendo. Nós não estamos discernindo. A gente só está pensando em tantas outras coisas. Estamos distraindo. Distraídos, como foi nos dias de Noé, seria nos nossos dias. Nós não estamos entendendo, não estamos percebendo a oportunidade de arrependimento e volta para Deus, a oportunidade de livramento e segurança no Senhor. É essa oportunidade, ela vai passar. É a oportunidade de você se arrepender, de você voltar para Deus. Amigo, volta para Deus hoje. Amigo, não saia sem Cristo. Amiga, não saia sem Cristo. Arrependa-se, volte para Deus. Não venha para a igreja batista Copacabana, não. Volta para Deus, o Senhor depois te encaminha. Volta para Deus. Que nessa noite você entenda a oportunidade de livramento, de segurança. Gente, qual é a segurança desses milhões? Qual é a segurança desses milhões que estão na Suíça, que estão nas Ilhas Caimã, que estão não sei aonde? Hoje tudo é rastreado, esse dinheiro vai ser bloqueado, você vai ser jogado na prisão. Não adianta, a oportunidade não é para corrupção, a oportunidade que Deus está dando é para salvação. É oportunidade para a salvação. Irmãos, eu espero em Deus que o povo do Senhor se levante nessa visão. Se levante nessa visão. Irmãos, o Senhor virá. O dia do Senhor será um dia comum, normal. Uma segunda-feira em todo mundo vai levantar, vai para o trabalho. De repente, um será levado, outro será deixado. De repente, a Bíblia diz, sinais começarão a acontecer, a terra será afetada, convulsões acontecerão, terríveis. De repente, tudo isso vai acontecer, aí o povo vai correr. Eu estava lendo que 11 de setembro foi 2011, né? Não, 11 de setembro foi aqui? 2001. Aí eu estava lendo que em 2002 foi um ano em que as igrejas americanas mais abarrotaram de gente. Todo mundo começou a ir para a igreja, começou a ver o circo pegar fogo. 2003, 2004, o pessoal começou a sair todinho. Porque nós ainda temos essa ideia, que igreja, Deus, é a farmácia, que a gente compra o remédio, ficou bom e vai embora. Nós não estamos entendendo o choro de Jesus. Igreja, internet, mundo virtual, Jesus vai voltar. Essa palavra vai se cumprir. Será um dia normal em que as pessoas estarão indo para o trabalho. É mais uma segunda, terça-feira. Você esteve na igreja, o pastor pregou, você achou. É, hoje pegou leve, hoje pegou pesado, aquela história assim que a gente sempre diz. Mas a vida continua, a gente continua voltado para os mesmos interesses. De repente, as convulsões começam. Igreja, as dores de parto estão aí. Só não vê quem não quer. As dores de parto estão aí. O mundo hoje está convulsionado.
Você vê convulsão começando nos Estados Unidos, você vê convulsão na Europa. Aqui nós ainda estamos mais ou menos, mas não sei até quando. Percepção espiritual. A igreja precisa entender. A igreja precisa entender. Eu sei que você está me olhando e dizendo assim, pô, pastor, eu queria pelo menos me informar antes de Jesus voltar. Puxa, pastor, pede aí para Jesus. Aí o outro está olhando para mim, puxa, Jesus, eu queria pelo menos me casar antes. Eu sei. Um dia também já pensei assim. Mas como eu já casei, então eu sei. Mas nós precisamos estar atentos. Você está ouvindo o choro de Jesus? Jesus está chorando. Ele está chorando porque ele vê, sabe o quê? A repetição dos dias de Noé. Assim como era nos dias de Noé, o povo comia, bebia, Noé está lá fazendo a ar, o pessoal rindo, debochando de Noé, esse velhinho gaga, está lá construindo uma arca, e Noé foi. Sabe quem é Noé? Noé é o pregador, são os pregadores do Evangelho. Noé é a pregação do Evangelho. É a pregação. A arca é Cristo Jesus. A arca é Cristo Jesus. E Noé está pregando, entra na arca. Quantos entraram? E vocês não conhecem Bíblia. Quantos entraram? Não estou falando dos bichos, eu estou falando pessoas, tá certo, me perdoe, por isso você não sabia. Quantas pessoas entraram? Oito pessoas. Quantas pessoas haviam? Milhares de pessoas. O pregador prega, gente, Deus vai destruir, gente, vai chover, gente, vai vir o dilúvio. Pessoal ria de Noé. Pessoal, ria como você tem rido dos pregadores, como você sai das igrejas, como você desliga a televisão e você ri e você acha, é mais um fundamentalista, é mais um não sei o quê, é mais um querendo ganhar dinheiro, é mais um enganador, é mais isso. É o pessoal dizia, esse não é, é o enganador, que vai chover, que vai vir dilúvio, e não é, vai, a arca é a vida de Jesus, a arca é Jesus, vamos entrar na arca, ninguém entra na arca, o tempo passa, 120 anos se passam e chega o dia em que o último animal entra na arca e Deus fecha a porta por fora e o povo vai para a porta da arca fazer festa e dizer: Noé, seu maluco, vai morrer todo mundo aí, Noé, você vai morrer. Noé, no que estão dizendo isso, cai um pingão na cabeça. Pessoas se assustam, é negócio de chuva. Cai um outro pingão, começa a chover, a chuva aperta. A Bíblia diz que as comportas do céu se abrem, e a Bíblia diz que as profundezas da terra se rompem. O dilúvio vem, e todos pereceram. Sabe por quê? Não perceberam o tempo que estavam vivendo. Você está ouvindo o choro de Jesus? Jesus está chorando. Deus está chorando. Jesus chorou. Jesus continua chorando de tristeza. Em primeiro lugar, por causa de quê? A nossa falta de visão espiritual. Não enxergando a pessoa, não enxergando a obra de Jesus. Jesus está chorando porque ele está vendo o quê? A nossa falta de proteção espiritual. Engraçado, talvez você tenha guarda-costas, talvez você tenha câmeras, talvez você seja cercado de proteção, mas você não tem a proteção mais importante, que é a proteção do sangue do Senhor. Jesus chorou e ele continua chorando ao ver a nossa falta de percepção. A gente não está entendendo o tempo. A igreja não está entendendo o tempo. Esse tempo é tempo de ser missionário disfarçado da sua profissão. É tempo de ser missionário disfarçado da sua profissão. Você sabia que nesta noite Jesus está chorando por sua falta de visão espiritual, de proteção espiritual, de percepção espiritual? Você sabia disso? Você pode ouvir o choro de Jesus?
Que cada um de nós aqui nesta noite entenda o tempo da graça, o tempo da misericórdia de Deus. Que cada um de nós aqui nesta noite possa perceber, discernir a oportunidade dada pelo Senhor. E que cada um de nós aqui nesta noite creia e receba Jesus como seu Salvador pessoal. Que nesta noite você faça Jesus sorrir e não mais chorar. Quando você sair daqui nesta noite, vão acontecer duas coisas. Jesus estará sorrindo para você ou chorando por você. Quando você sair desse templo nessa noite, duas coisas vão estar acontecendo. Ou Jesus vai estar sorrindo para você, ou Jesus vai estar chorando por você. O que é que a sua atitude vai estar provocando em Jesus? Vamos curvar as nossas cabeças, vamos orar ao Senhor nosso Deus. Gostaria de convidar você para orar. Onde você está? Que você curve a sua cabeça e você ore, fale com Deus. E agora, peça ao Senhor para entrar na sua vida. Ouça a voz do Espírito Santo. Entregue-se ao Senhor. Reconheça quem é Jesus nesta noite. Diga: Jesus, nessa noite eu creio que o Senhor é Deus. E eu entendi a sua obra por mim. Jesus, nesta noite, eu entendi que eu estava sem proteção nenhuma, mas eu quero agora a proteção do Senhor sobre a minha vida. Diga: Jesus, nessa noite eu entendi o tempo, que esse é um tempo de graça, esse é um tempo de oportunidade. Jesus, eu não sou homem, não sou mulher, perder a oportunidade, não. Eu não quero perder essa oportunidade, eu quero pegar essa oportunidade, eu quero me entregar. Eu quero me entregar a Jesus nessa noite. Quantos de vocês, queridos, querem se entregar a Jesus nessa noite? Talvez você até já seja membro de igreja, dessa ou de outra igreja. Talvez você até já tenha sido evangélico, é evangélico, mas você não se entregou a Jesus. E nessa noite, o Senhor está chorando, e só tem um jeito de enxugar esse choro, é entregar a sua vida a Jesus. Aí na internet, querido, quantos de vocês gostariam de entregar a vida a Jesus? Curve a sua cabeça aí também. Curve a sua cabeça aí com o Senhor Jesus. Fale com Jesus. Entregue a sua vida a Jesus. Entenda que esse é o tempo. Entenda que você veio aqui nessa noite para entregar a sua vida a Jesus. Você não veio aqui nessa noite para ouvir isso aqui. Você veio aqui nessa noite para entregar a vida a Jesus. O Senhor está olhando para você. Jesus está chorando porque Ele te ama tanto. Te ama tanto. Ele te ama tanto. Ele te ama. Meu amigo, minha amiga, como Jesus te ama. Como Jesus te ama. O choro de Jesus é porque Ele te ama tanto. Nessa noite, o Senhor deseja que você se entregue a Ele. Quantos aqui nesta noite gostariam de se entregar ao Senhor Jesus? Você entendeu a obra, a pessoa de Jesus? Você nesta noite entendeu que só Jesus é a verdade, é a vida. E nessa noite você entendeu que você veio aqui para se entregar a Ele. Quantos agora, de todo o coração, gostariam de se entregar a Jesus? Onde você está, de cabeça baixa, de olhos fechados, eu quero convidar você a orar comigo. A fazer uma oração comigo, de todo o coração.
de todo o coração. Eu sei que há resistência. Peça a Jesus: Jesus, tira toda essa resistência. Eu quero me entregar a Jesus. Eu quero me entregar a Jesus. Eu preciso de Jesus. Eu preciso desesperadamente de Jesus. Eu não quero mais viver roubado, roubada, saqueado, saqueada. Eu não quero mais. Eu quero a proteção de Jesus. Onde você está? Ore comigo. Fale com Deus agora, de todo o coração. Repita comigo a oração que eu vou fazer. Você pode fazer baixinho, no seu lugar, mas de todo o coração. Se você está sendo tocado por Deus, então ore e diga: Pai que estás nos céus, nesta noite eu entendi quem é a pessoa de Jesus e a obra de Jesus por mim. Pai que estás nos céus, nesta noite eu confesso que eu preciso de Jesus na minha vida. Eu confesso que eu me sinto inseguro. Eu me sinto inseguro. Eu me sinto desprotegido, desprotegida. Eu preciso do sangue de Jesus sobre a minha vida. Nesta noite eu peço a Jesus para lavar os meus pecados e fazer de mim uma nova criatura. Pai que estás nos céus, nesta noite eu me entrego a Jesus. Eu relutei muito tempo, mas nesta noite eu me rendo. Eu me rendo. Eu me rendo a Jesus. Eu me entrego a Jesus. Eu me rendo a Jesus. Eu me rendo a Jesus. E eu me entrego ao Senhor. Em nome de Jesus, eu oro. Amém e amém. Louvado seja Deus. Ainda de cabeça baixa, ainda de olhos fechados. Ninguém está olhando para você, a não ser Jesus. Eu gostaria de saber quantos de vocês oraram comigo. De todo o coração. De toda a sua alma. De todo o seu entendimento. Se você orou, levante a sua mão bem alta, para que eu possa ver. Deus abençoe. Deus abençoe. Deus abençoe. Deus abençoe. Deus abençoe. Deus abençoe. Deus abençoe, Deus abençoe, Deus abençoe. Na galeria, quem orou comigo, levante a mão, bem alto. Deus abençoe, Deus abençoe, Deus abençoe. Louvado seja Deus. Mais alguém? Aqui embaixo, mais alguém orou? Deus abençoe. Mais alguém, queridos? Aí na internet? Na internet, eu sei que eu não posso ver, eu sei, mas Jesus está vendo. Então você que entregou a vida a Jesus, levante a sua mão. Levante a sua mão. Uma segunda pergunta: quantos de vocês estão afastados do Senhor, afastados da casa do Senhor, e nessa noite querem voltar para o Senhor? Sim, eu sei, você já foi crente, você já foi muita coisa, mas hoje você não é mais nada. Mas o Senhor te tocou nessa noite, e você nessa noite decidiu: eu quero voltar para o Senhor, eu quero voltar para a casa do Senhor. Quantos, quantos desejam dizer isso ao Senhor? Eu quero voltar. Eu quero voltar para o Senhor. Eu quero voltar para a casa do Senhor. Eu quero voltar. Eu quero me integrar na igreja do Senhor Jesus. Não estou dizendo essa igreja. A igreja que o Senhor colocar no seu coração. Quantos nessa noite foram tocados? Deus abençoe. Quem mais nessa noite? Quem mais nessa noite quer dizer: Jesus, Jesus, eu já fui. Eu estou fora, estou afastado, mas eu estou voltando. Eu estou voltando. Estou voltando correndo. Estou voltando. Quem está voltando hoje para Jesus? Levante a mão. Levante a mão. Eu quero agradecer a Deus. Há mais alguém? Levante a sua mão bem alto. Louvado seja o nome do Senhor. Que Deus abençoe. Vamos ficar de pé? Vamos orar? Vamos orar ao Senhor, agradecer a Deus. Que o Senhor abençoe cada um de vocês. Que o Senhor derrame graça sobre a sua vida. Você que levantou sua mão, um convite para você. Se você puder, não vá embora, vá até aquela sala. Ali tem alguém que vai conversar com você. Vá até lá e diga: olha, nessa noite eu aceitei Jesus. Nessa noite eu entreguei a minha vida a Jesus.
Nesta noite eu fiz a minha decisão. Ou então vá lá e diga: olha, nessa noite eu estou voltando para Jesus. Eu estava afastado, eu estava afastada. E lá os irmãos vão orar com você. Você vai receber uma oração. Você vai ser ricamente abençoado pelo Senhor. Que Deus possa abençoar. Queridos, temos uma semana diante de nós. Essa semana vai culminar com um grande evento. Um evento maravilhoso que nossa igreja passou a realizar, que é o Retiro dos Casais. Sexta-feira, um grupo de irmãos, 60, 70, não sei quantos casais, mas um grupo grande de casais estará indo para Rio das Ostras, para o nosso encontro. Vai estar conosco um casal canadense, Bob e Audrey, e eles têm uma experiência tremenda com Deus e estarão ali conosco. E eu creio que Deus vai derramar. Eu peço e vamos orar para que Deus esteja realmente abençoando, especialmente que nenhum casal inscrito, todos possam ir, porque eu creio, eu já sinto no meu espírito que vai ser uma bênção muito grande, muito grande. Já temos programado, não vou falar isso hoje, é domingo que vem. E domingo que vem nós vamos ter batismos, um outro momento tão maravilhoso na vida de nossa igreja. Ao longo da semana temos várias atividades. Vamos orar para que Deus esteja conosco. Eu espero que nesta noite a proteção do sangue de Jesus esteja sobre a vida de cada um de vocês. Se algum de vocês precisa de uma oração, vá até lá. Não vá embora não, fica mais um instante. Nós vamos estar ali orando com você, orando por você. E que Deus nos abençoe. Pai, muito obrigado. Senhor, que domingo abençoado. Muito obrigado por tudo que o Senhor nos deu. E agora, meu Pai, nos despeça na sua paz. Deus, eu peço que saiamos daqui protegidos pela tua graça, protegidos pelo teu sangue. Ó Deus, que toda arma contra nós seja quebrada pelo Senhor Jesus Cristo. Deus, essa igreja é propriedade do Senhor Jesus. Esse povo é teu, é povo santo, e contra o teu povo não vale encantamento. Ó Deus, todo Balaão vai cair por terra. Toda a profecia balaônica contra o teu povo vai ser transformada. Todo aquele que tentar amaldiçoar vai abençoar. Todo aquele que atentar o mal vai fazer o bem, porque o Senhor faz isso, porque esse é povo escolhido, essa é nação santa, é sacerdócio real, é o teu povo, Senhor. É o teu povo, são a menina dos teus olhos. Ninguém toca no teu povo. É povo escolhido. O inimigo pode intentar o que for, levantar os altares que quiser, derramar o sangue que quiser, porque o sangue de Cristo já foi derramado. Tudo que Jesus conquistou na cruz é direito nosso, é nossa herança, e é nessa herança que sairemos daqui, meu Pai, certos de que as lutas virão, mas a vitória é nossa, em nome de Jesus. Certos, ó Deus, de que toda arma contra nós será quebrada, todo aquele que se levantar contra nós será quebrantado pelo poder do Senhor, porque é o Senhor que luta a nossa guerra, é o Senhor que vai na frente, é o Senhor que abençoa, é o Senhor que derrama a sua graça. Por isso, Deus, agora, em nome de Jesus, que toda a obra, que toda a intenção do inimigo caia por terra, em nome de Jesus, e que essa seja uma semana de vitória. Deus, que cada um seja missionário, disfarçado da sua profissão, e que possamos estar aqui de volta, trazendo os nossos molhos abençoados para a glória do Senhor Jesus, porque é no nome santo, é no nome bendito, é no nome invencível, é no nome que é sobre todo nome que nós oramos, e todo o povo de Deus disse amém e amém, Senhor, amém. Os irmãos podem assentar. Sim, após o culto, não esqueça, você que vai ficar dia 31 de dezembro, corra garantindo a sua vaga. Você que vai ficar dia 31 de dezembro aqui, culto e depois ceia, então corra lá no hall, já está lá a irmã Ângela para receber a sua inscrição. Fique mais um pouco,
Fique mais um pouco, curve a sua cabeça, ore ao Senhor e que Deus a todos nos abençoe.